A solenidade teve ritmo de campanha eleitoral. Os benefícios para os estudantes e para as escolas são evidentes, mas a agenda pública intensa dos últimos dias do governador tem feito os correligionários chegarem a aclamar André Putinelli como candidato ao Senado nas eleições deste ano. Mas ele não confirma. O senhor foi apontado agora aqui, aclamado quase como candidato ao Senado. Não vou falar de candidatura. Os instrumentos distribuídos nesta segunda-feira fazem parte de um projeto da Fundação de Cultura para a formação e desenvolvimento de bandas e fanfarras nas escolas públicas. Nesta etapa, 15 escolas serão beneficiadas. Nós temos bandas de alto nível no estado, algumas já foram campeãs em certames nacional e nós, mais do que isso, queremos fortalecer a cidadania dessa nossa juventude. A formação musical para os estudantes da rede pública é feita em parceria com a Secretaria Estadual de Educação, que contrata os instrutores para as escolas. O aprendizado musical, ele abre mais a mente do aluno para a observação, para a análise das coisas e para desenvolvimento da sua sensibilidade, porque tudo isso faz parte do contexto da arte. A arte abre novos horizontes sempre.